Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Julia Fernandes' aniversário. Parabéns, Julia Fernandes. Feliz aniversário, Julia Fernandes. Muitos anos de vida, Julia Fernandes. Feliz aniversário, Julia Fernandes. Feliz aniversario, Julia Fernandes. Espero que você comece a disfrutar de todas as coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Julia Fernandes. We say ando un feliz aniversario, abonando o meu granjo. E que todos os sonhos realidadem. Breaking news. E o aniversário do Julia Fernandes is de novo. Como assim? Para se que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Julia Fernandes. Feliz aniversário, Julia Fernandes. Feliz aniversário, Julia Fernandes. Você pode ajudar a fazer a festa de Julia Fernandes? Feliz aniversário, Julia Fernandes. Feliz aniversário, Julia Fernandes. Ok, você pode falar. Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Julia Fernandes. Um beijo.